pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, na saga do Maike. Por incrível que pareça, vivo até o momento, né? Incólume aí, né? Passou o incólume pelos zumbis. Atualmente ele tem um rank aí de 25 zumbis mortos. Já sobreviveu 4 dias e 6 horas, né? Muito bom, está com as mãos vazias, né? Oh, eu dei um E aqui sem querer, né? Arma favorita, mãos vazias. Quer dizer que eu prefiro matar os zumbis no pisão, né? Dou um empurrão, pisão na cabeça. Beleza? Que eu vou fazer aqui? Primeira coisa, deixa eu soltar um pouco de peso que eu tenho demais aqui. Que é, no caso, dentro do meu kit de costura. Olha que beleza que eu tenho aqui dentro do meu kit de costura. As linhas, tiradinhos, livro, lenço, vitamina, fone de ouvido, batom. Vamos mandar tudo isso aqui pra cá, pra onde eu tô guardando minhas tranqueiras. Aí, show de bola. São 3h10 da tarde, eu tenho um livro de caça na mão pra fazer essa leitura aí, né? O Maike precisa fazer essa leitura. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra eu comer aqui. Acho que tem uma sopa, né? Uma sopinha pra nós aí. Deixa eu acessar aqui, deixa eu ver. Vamos comer quanto dessa sopa? Um quarto. Acelera. Eu coloquei no... Só não quero pôr a sopa de volta na geladeira, tá? Eu coloquei aqui no Caps Lock um botão pra acelerar o jogo no máximo da velocidade, tá? Quando aperta o Caps Lock. Então quando for fazer tarefas demoradas, é só dar um toquinho aqui no Caps Lock que faz rapidão, tá? É uma dica aí que eu deixo pra vocês não perderem tanto tempo clicando ali em cima. Beber um pouquinho, encher minha garrafa d'água, que agora eu vou fazer uma leitura, preciso estar hidratado, né? Beleza, tudo pronto. Ligar a TV, vamos lá. Ligar a TV, coloca no mínimo, sintoniza no Life and Living. Vira aqui pro lado ao contrário aqui, porque se aparecer um zumbi, eu vou estar no esquema aqui. E vamos iniciar minha leitura. Eu vou assistir a TV de costas, olha aí. Começar a leitura, ler. E aí vou acelerar o jogo agora. Dá um toquinho aqui no Caps, ó. Pimba. Aí já vai pra velocidade máxima. Ih, caramba, já fiquei fatigado já. Lê aí, mano, se vira. Isso que ele tem leitura rápida, hein? Vocês veem como demora. Já ficou bocejando, 7 da noite. Dá pra ele terminar, não deu nem sono, nem fome ainda. Tá tranquilo. Deu fome agora, só porque eu falei. Beleza, já li o livro de caça. Ótimo. O que mais que eu posso fazer agora? Vamos ali jantar, né? 8h20 da noite. Tomar o resto da sopa, comer tudo. Tá, reparem que a sopa aqui, ó, ela tá dando 17,88 de fome, tá? Mas se eu comer um quarto, ela dá 17,87, né? É a matemática aí do jogo aí, tá? É porque fracionou, né? Fracionou tanto que deu uma bugada ali. Deixa eu acelerar aqui. Aí, beleza. Vamos devolver a panela pra cá, beleza. Tem algumas coisas ali pra assar ainda, mas não tem problema. E agora eu vou me dirigir aos meus aposentos, né? Porque amanhã é dia de lutear o quartel de bombeiro. Diz o Maike aí que ele adora um homem de farda, né? Então a gente vai lutear o quartel de bombeiro amanhã. Só que é o seguinte, eu tô sonolento ainda, eu tô bem hidratado, eu tenho aqui água, eu tô num estado físico bom. O que eu vou fazer antes de dormir, tá? Pra gente aproveitar aí 100% aí. O Maike, ele viu que ele tá num apocalipse zumbi e ele precisa, né, fazer o máximo possível pra se manter vivo, né? E a regra número 1 da Zumbilândia, né, é o cardio. Deixa eu remover minhas roupas aqui. Fiquei peladão, porque eu vou aplicar agora aqui uns exercícios, né, pro Maike ficar em forma, né? Aumentar a força, aumentar a condição física dele, né? Porque ele é um magrelo, né? O Maike é um frango, né? E diz ele que até o final dessa série aqui, ele vai estar o Léo Stronda da Zumbilândia. Então vamos fazer aqui uma sequência de exercícios, tá? Se você clicar em cima, você vê que cada exercício faz, tá? Aumenta a aptidão física, o agachamento. A flexão aumenta a força. A abdominal aumenta a aptidão física. E o burpees aumenta a força e a aptidão física, um pouco dos dois, né? Ao mesmo tempo, mas tem que ser praticado regularmente. O que o Maike tá precisando aqui de mais aptidão física, né? Ele é meio zoado aqui na aptidão física dele. Força ele não tá tão mal, né? Ele tem 5 pontos de força, mas a aptidão física dele tá meio zoada, né? O burpees, ele é um exercício militar muito extenuante, tá? Ele cansa muito o burpees. Pra gente começar a ganhar regularidade no exercício, a gente precisa fazer pelo menos 20 minutos dele, tá? Pra começar a ganhar. Então vamos começar pelo burpees e vamos iniciar aqui. Vai lá, Maike, mostra como é que faz. Olha lá, ó, brabo, ó. Brabo. Acelera. Ó, fiquei ofegante. 10h20, a gente podia fazer mais 20 minutinhos de alguma coisa até cansar de vez, né? Até ficar exausto, porque eu ainda tô sonolento. Então, dessa maneira, quando a gente dormir, né, a gente já soma aí todo o descanso com o sono, né? Tudo de uma vez. Em vez de gastar tempo descansando durante, fazendo exercício durante o dia e descansando. Então vamos fazer aqui mais o quê? Mais alguns agachamentos para aumentar a minha aptidão física. 20 minutos também para ganhar uma experiência. Olha lá, o burpees, ó, já tem um risquinho verde aqui, ó. Deixa eu só diminuir aqui para 20. E fazer 20 minutinhos de agachamento só para ganhar a regularidade ali, ó. Ó o Maike como é bom no agachamento. Ó a perninha dele, ó. Ó a perninha tremendo, ó. Vamos lá, vamos acelerar. Ele ficou agora cansado. Já são 11 da noite. Beleza, vamos equipar nossas roupas de volta. Só selecionar tudo aqui. Clicar com o botão direito em qualquer uma. E simplesmente vestir, tá? Enquanto ele vai vestindo, vamos configurar nosso relógio aqui para despertar às 5h50. Né, que é o horário que vai começar o programa. Né? Ok. Reparem que eu esqueci de ativar o alarme lá, mas não tem problema, tá? É só vir aqui, ó. E ativar o alarme aqui direto aqui em cima. Tá? Minha arma está desequipada, estou cansado e sonolento, são 11h10 da noite, meu alarme está ligado, simplesmente vamos dormir. Muito bom, Maike, hoje você está de parabéns, amanhã é um novo dia, amanhã é dia de ver homem de farda. Despertou meu relógio, 5h50, só desligar aqui direto clicando e vamos direto para o programa da manhã. Né? Que se eu não me engano é culinária, né? Culinária, carpintaria à tarde e caça, pesca... E agricultura à noite, né? 5h50, já estamos na frente da TV. O que a gente pode fazer enquanto está na frente da TV? Só tem um detalhe, né? Que eu esqueci de comentar dos exercícios físicos, né? Em algum momento do dia, vou fazer aqui mais 20 minutinhos de agachamento. Em algum momento do dia, sem tirar a roupa mesmo, tá? Em algum momento do dia, ou quando estiver anoitecendo, o Maike vai começar a sentir dores musculares, né? Porque ele não está acostumado a fazer exercícios. Então, ele vai sentir dores aí em algum momento durante o dia, ó. Já deu uma aquecida já no corpo, ó, tá? Porque eu tô fazendo exercícios de roupa, tá? Não é aconselhável, tá? Sempre é bom você usar o mínimo de roupa aí possível pra fazer exercício, né? Camiseta, short, né? Um tênis, né? Ou pelado, né? Aí você escolhe aí que você... qual for seu fetiche. Vou deixar ele fazer o exercício, vamos acelerar aqui, ok? 6h20. Tá bom? Se eu continuar fazendo exercício, ele vai cansar. E ele já suou. Tá vendo? Porque ele tá fazendo exercício dentro de casa. Aumentou minha culinária. Muito bom. Quantos pontos eu tô de culinária agora? 3 pontos, beleza. E 4 de carpintaria, né? Com essa carpintaria aí, a gente já pode começar já a pensar em fazer, por exemplo... Cadê? Aqui, ó. Os móveis. Tem o barril de chuva, esse aqui, ó. A gente já pode fazer. A gente tem carpintaria. Você precisa de 4 sacos de lixo... 4 prego e 4 tábua para eu começar a acumular água da chuva, né? Para quando for cortado aí o suprimento de água da cidade, né? Acabou o programa? Acabou o programa. Desliga a TV. Bora, Maike. Come alguma coisa e bora pro quartel. Bebe aí, enche sua garrafa. Tem alguma coisa que eu possa comer agora? Tem uma latinha de cerveja, né? Pra desbaratinar, panela. Não vou assar nada agora, não. Vai demorar demais. Eu acho que eu vou direto pro quartel de bombeiro. Eu tenho uma lata de cogumelo aqui, vamos abrir ela. Só que eu tô sem o meu... Cadê meu abridor de lata? Tá no kit de costura, né? Que pai na mão secundária, tem que ficar na mão principal o abridor de lata. Não dá problema na hora de abrir uma lata, na hora do desespero. Vamos abrir essa latinha de cogumelo aqui e vamos comer inteiro. Come tudo. 10zinho de fome aí. 7 horas da manhã, Maike. Vambora. Eu acho que eu vou abrir a outra também. Podia ter feito uma sopa, né? Ah, mas aí ia ter que ligar o fogão. Não, só abre e come mesmo. Só abre e come. Aí, agora sim. Tô bem alimentado. Larga a lata no chão. Equipa sua arma. Ah, mano, é o 1. Aí, e bora. Vamos lá. Saiu. Ativa o modo de investigação. E vamos que vamos. Talvez eu pegue coleta nessa viagem. Bora. Maike pulando a cerca. Bora, bora, bora. Opa, opa, vi alguma coisa aqui. Retorna. Onde foi? Deu uma piscada aqui no zoinho aqui, ó. Onde foi, Maike, que você viu? Perdi o item de vista. Eu tô andando com um chapéu de peito de jornal na chuva. Imagina como é que tá esse chapéu. Ele não tá molhado ainda? Opa, passei aqui por um item de novo. Aí, agora eu consegui ver. O que que é? É um grilo. Vou descartar. Ó, 5 de XP, ó. Quase lá, hein? Mais 15 de XP eu upo coleta. E aí vai ficando cada vez melhor minhas coletas. 7h40 da manhã. Vai lá, Maike, pula essa cerca aí. Mostra que os seus exercícios estão valendo. Nice. Na manhinha, Vamos observar aqui como é que tá aqui em volta. Seguro o Ctrl. Tem 2 zumbis ali em cima, que tem mais 3. Beleza, 3 eu consigo lidar. Opa, tem item aqui. Ah, é o óculos do zumbi. Vou controlar aqui a área agora, controlar o período. Esse aqui já me viu, tá? O zumbi, se ele virar... Não, ele não me viu não, mentira. Se o zumbi tiver virado de frente pra você, mesmo que você esteja agachado, ele consegue te ver a 20 quadrados de distância, tá? Dá pra ele te ver a 20 quadrados de distância. Então se eu colocar aqui caminhar até, ó, você consegue contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ó. Tá vendo? Então ele tá num raio aqui que eles ainda não me vê. Se ele tiver virado de, ó, se ele tiver virado de frente pra mim, ele consegue me ver. Ó, esse aqui já me viu, ó. Tá vendo? Ó, vintão, ó. Esse aqui já me viu. Os outros não me viram, tá? Pra ele me ver agora, pra eles me ver só se eu fizer barulho, tá? Cancela aqui. Traz isso aqui pra trás. Vai pro chão. Vai pro chão. E... pimba. Pimba. Só no coco. Morreu. Relógio de pulso. Esse aí não dá pra desmontar, então fica aí. Próximo. Próximo. Bora. Tá? De costa, eles não tem... Opa, achei alguma coisa no chão. Coleta mais 4,63. Pegar o item. O que que é? Aí, aumentou minha coleta. Era um copo, ok. 13 de XP deu. Tá, então agora, pra aumentar os próximos pontos, ganhar mais pontos de coleta, né? Eu preciso ler o livro nível 2, tá? Porque agora vai me dar pouquíssima XP agora a coleta. Vai pro chão e vai pro saco. Vai pro chão e vai pro saco. Esse é o lema. Olha, isso aqui tá fingindo que não tá me vendo, né? Vai pro chão. Vai pro chão, mano. Vai pro chão. E vai pro saco. Por diversas vezes, se você estiver jogando, você vai reparar que às vezes demora muito mais pra você conseguir derrubar um zumbi, pra você conseguir matar um zumbi, tá? Tudo isso é causado pelos debuffs que vão aparecendo aqui, tá? Quanto mais debuffs você tiver aqui e quanto mais vermelhos eles tiverem, mais vai ser difícil de você conseguir lidar com os zumbis, tá? Você já me viu já, mano? Por que você não vem logo? Olha lá, como eu tô sem nenhum debuff agora, então fica mais tranquilo de eu conseguir lidar com o zumbi, ó. Consigo derrubar ele tranquilo, ó. Ó, uns 3, 4 pisão já mato, ó. 3 pisãozinho. Vou pegar esse relógio aqui pra mim, que depois eu vou desmontar. Tá, então evite o contato físico com os zumbis quando você tiver com debuffs, tá? De fome, sede, essas coisas, ó. Agora eu tô úmido, né? Seja lá o que isso quer dizer. Vamos entrar. Vai, Maike. Vai, atividade. Abri em uma só. Vai, uma só, uma só. Garoto bom. Entrou. Fecha a janelinha. Com certeza tem botas militares aqui. Com certeza. Falei. Sempre tem. Vamos vestir. Tá? Bota militar. Mais 250 de dano. Tá? No pisão. Tem uma calça de bombeiro aqui. Eu vou equipar sim. Tá? Apesar... Ela é muito boa em termos de defesa, mas ela deixa você mais lento. E ela faz com que você esquente mais rápido. Tem zumbi aqui? Não. Então, bota aí na balança o que você quer. Você quer proteção ou você quer ficar confortável? Aí você escolhe. Tá? Tem uma maleta aqui. Ela tá vazia, mas era um baitzinho, né? Não adianta nada eu colocar essa maleta aqui na mão, porque já eu vou pegar uma arma de 2 mãos e aí ela tem que ficar na mão. Ela tá vazia, então dane-se, né? Óculos de aviador, top, hein? Ó o Maike. Vamos colocar um óculos de aviador no Maike. Vestir. Joga o óculos de leitura fora. É o Maike, ó. Brabo. Aí. Bora. Aqui é um depósito. Vamos ver o que tem aqui. Lavanderia. Lancheira. O que tem dentro da lancheira? Um muffin e um sanduíche. Deve estar estragado, né? Deve estar estragado, com certeza. Vou equipar aqui na mão secundária. É, o sanduíche ainda não estragou, não. Mas os dois estão zoados, ó. Tá dando tédio, tá dando tristeza. Os dois estão zoados. Deixa pra lá. Joga fora essa lancheira. Acho que entrou um zumbi aqui. Eu escutei barulho de vidro. Acho que eu ouvi barulho de vidro. Tá, aqui tem esfregão e tal. Dane-se. Fecha a porta. Não, não foi por aqui, não. Aqui é a enfermaria. Vamos dar uma luteada na enfermaria. Opa, muito bom. Eu quero essa agulha de sutura. Deixa eu equipar aqui na mão secundária. Eu quero essa agulha de sutura. Eu quero essa bandagem na minha mão principal, que eu vou desinfetar ela com esse desinfetante aqui. Eu quero essa pinça. Põe ela aqui. A tesoura de sutura, ela não é obrigatória para fazer a sutura, tá? Ela só melhora a qualidade da sua sutura, mas ela não é obrigatória, não. Então eu não vou pegar. Tá? Só precisa da linha de sutura mesmo pra fazer o corte. Eu vou pegar um antibiótico, deixa aí, nunca se sabe, né? Mais 3 bandagens, show. Eu vou desinfectar essas bandagens com o meu Não, não vou não, que pode ter algodão aqui na enfermaria. Ó, algodão. Vou puxar esse algodão pra cá, agora sim, o algodão eu vou molhar aqui. Aí eu molhei o algodão, agora eu tenho um algodão com álcool, tá? Então vou guardar ele aqui, é bom para limpar os ferimentos. E agora sim eu vou usar o desinfetante para molhar as bandagens. É, eu acho que não vai dar para molhar todas, tá? Eu posso também usar água quente, tá? Dá pra molhar duas só. Dá pra molhar duas. Elas estão meio pesadas, então eu vou ficar só com duas esterilizadas mesmo, tá? Só pro caso de acontecer alguma coisa, eu vou ficar só com duas esterilizadas. Analgésico não. Aqui... lenço esterilizado é muito pesado, tá? Ele faz a mesma coisa que o álcool, que o algodão com álcool. O que mais tem aqui? Esses itens que ficam aqui, reserva. A gente sabe que eles estão aqui, tá? Ó, deu dor. Tá lá, ó. Aí, ó, a fadiga do exercício que eu comentei. Tá 10h20 da tarde aí, da manhã, já tô fatigado já dos exercícios de ontem, né? Porque foi ontem que eu fiz esses exercícios. Tá, então foi mais ou menos aí 12 horas, né, atrás. É, deu mais ou menos 12 horas, eu acho. Tá, então eu vou ficar agora, isso aqui tá prejudicando a minha força, então é um ótimo momento pra eu evitar contato mesmo físico com os zumbis, tá, agora. E aqui, com certeza, eu vou encontrar uma arma. Deixa eu ver o que tem no lixo primeiro. Saco de lixo, ok. Aqui tem uma chave de tubo, que é o grifo. Chave de fenda eu tenho. Pé de cabra, uma alternativa se eu não achar uma arma boa. Nada aqui. Calça de bombeiro, a minha tá boa, acabei de pegar. O que tem aqui? Walkie-talkie meia comprida. Ah, o machado, boa. Prende nas costas, já vai pra mão e deixa essa grelha aí. A picareta ela é mais forte, mas ela também é mais lenta, tá? A picareta. Ela é mais forte, mas ela é mais lenta. Mas, no caso, na falta de uma arma melhor, a picareta cai muito bem, tá? Caixinha de prego. Vou fazer o seguinte com essa caixa de prego aqui, ó. Eu vou abrir ela, tá? Os pregos vêm pra mão, quando você abre. Eu vou jogar eles no chão. E eu vou pegar desses pregos aqui, 2. Tá? Na verdade, eu só preciso de 1. Mas eu vou carregar 2, que ele não pesa quase nada, tá? Por quê? Porque esses pregos podem salvar a sua vida, tá? Você andar com os preguinhos. De repente você entra num lugar de onde você não vai conseguir sair porque a entrada ficou zoada, tá? Você consegue fazer uma corda com lençol, por exemplo, com a sua camisa regata, tá? Que nem, por exemplo, aqui, ó. Tá vendo? Eu posso criar uma corda aqui, ó, com esse lençol. Mas pra você colocar ele pendurado na janela pra você sair, você precisa do prego. Tá? Então você precisa de um prego pelo menos. Então a corda de lençol você consegue fazer praticamente o tempo todo. Mas o prego, ele pode salvar a sua vida numa situação difícil aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Alguém entrou. Olha, tem um zumbi aqui. Ah, é? Toma então. Toma, vem. Toma. Ah, você não vai morrer não? Pera aí. É, quero ver não morrer. É, eu não queria matar nenhum zumbi aqui dentro, mano. Porque eu vou dormir aqui. Deixa eu pegar esse cadáver e levar ele lá pra fora. Deu uma pesada, hein, Mike? Tá, o cadáver dentro do edifício, ele conta pro edifício inteiro, tá? Então, quanto maior for o edifício que você tiver, tá? Mais pior vai ser quantos zumbis você matar, né? Que você pode acordar em pânico, ter pesadelos. Sair aqui. Ô, meu filho, tem que segurar o botão pra sair. Aí. E larga o cadáver aqui fora. 11h30, hein? Tem uma TV aqui dentro. Ô, mano, mas que dificuldade pra pular uma janela. É só segurar o botão. Aí, agora sim, dá uma apertadinha. Boa, o cadáver tá do lado de fora, tá? Parece que ele tá dentro, mas ele tá do lado de fora. Tô com sentindo dor, mas tá de boa. Tá tranquilo, tá? Esse símbolo aqui quer dizer que tá caindo a temperatura, tá? Eu tô quente, ó. Mas a temperatura tá caindo, tá? Aos poucos ela vai diminuindo ali. Quanto mais setinhas pra baixo tiver, mais rápido a temperatura tá caindo, tá? Olha lá, tá vendo? Tá caindo bem rápido minha temperatura. Tá? Como eu falei, é um bug visual, tá? Tá azul. É um bug visual, era pra tá... verde, mas não sei o que aconteceu, eles não consertaram ainda. E eu vou direto pra TV aqui, ó, que já é 11h50. Talvez dê até pra fazer uns exercícios. Aqui, ó, vou ligar a TV. Aqui eu tenho visão total da frente, ó, ficando nessa posição aqui. Então se vier algum zumbi, eu consigo ver. Só preciso sintonizar no canal certo, que é meio-dia já. Vamos aproveitar pra tirar essas roupas aqui e fazer uns exercícios, que o Mike agora, ele tá... Léo Strong agora, ele falou que vai ficar, ok? Tem mais uns 20 minutinhos de programa. Saúde, ginástica. Vamos fazer o quê? Flexão ainda não fiz, né? Nem abdominal. Vamos fazer 20 minutinhos de flexão de braço. Porra, 20 minutos de flexão de braço é embaçado, hein? Meu amigo, não é... Vou falar pra vocês, viu? 20 minutos de flexão de braço não é pra qualquer um, não. Tá? Como eu determinei um tempo, então eu posso acelerar o jogo. Tá? Que aí ele para quando terminar o exercício. Olha lá, deu uma cansada, tá? Ele tá ofegante, mas isso não quer dizer muita coisa, tá? É ruim... mas não é o fim dos tempos, ele é o primeiro estágio do cansaço. Beleza? Vamos pôr as roupas de volta. Botão direito, vestir tudo de uma vez. Beleza? Ó, subiu a temperatura quente, ó, tá subindo muito rápido a temperatura, tá? Mas não aqueceu nada, só significa que tá subindo, tá? Por causa dos exercícios, porque ele tá cansado, ó lá, tá vendo? Diminuiu uma setinha, ó. Então aquilo ali é pra identificar pra você quando... Ó, subiu, ó, tá vendo? O meio ficou quente, ó. Vamos ver o que, que tem na geladeira, vamos ver o que, que tem aqui pra comer. Vamos lá. Ó, tem uma cervejinha aqui, hein? Comer um queijinho. Come tudo de uma vez, quinzão. Tô com fome, né? Então come tudo de uma vez. Tem um alho poró aqui, dá pra fazer alguma coisinha. Eu tô com o desinfetante na mão. Ele é meio pesadinho, né? Não preciso ficar carregando ele pra cima e pra baixo. O que, que tem aqui? Refrigerante, dá pra... beber isso aqui e usar a garrafa, mas é meio pesado. O que mais tem aqui? Nada. Os fogões devem estar vazios. Aqui não tem nada. Vamos tomar uma água. Vamos encher a garrafa d'água. Boa. E não tem mais nada. Tem uma panela aqui para desinfectar. Ah, podia desinfectar agora as bandagens, né? Mas já estão. Já desinfectaram. Deixa eu guardar o desinfetante aqui. O desinfectante, né? Não é desinfetante. Tá escrito desinfetante, mas é desinfectante. O que, que tem no congelador? Ih, tá vazio. Só tem cerveja e... Por que tem a cerveja dentro do quartel de bombeiro, hein? Porque os bombeiros precisam se divertir também, né? Deixa eu me lavar aqui. Lavar você mesmo. Ok. Tô com dor. Tô em agonia de dor. Tá? Eu tenho aqui alguns comprimidos, se eu não me engano. É que eu tenho que equipar o kit de costura, né? Eu preciso de uma mochila, mano. Preciso de uma mochila. Analgésico. Toma aqui uns comprimidinhos de analgésico, ó. Pra dar uma segurada nessa dor aí. Boa. Tá? Toda vez que eu equipo o meu machado, eu desequipo o kit de costura, tá? É o mesmo esquema que eu comentei da maleta lá. Dor intensa. Ok. Fatigado. 2 da tarde. Então, eu tô cansado. E eu tô... um pouco de dor. Eu vou dar uma descansada ali em cima. Que eu quero dar uma limpada ali em volta. Aqui em volta do quartel. Pra gente tomar conta do quartel de fato. Eu abri essas portas. Ok. Deixa eu ver aqui. Ok. Tá safe. É que tinha um zumbi aqui, né? Eu passei direto, é verdade. Ele tava batendo nessa porta aqui, ó. Ó, o Mike, boina e óculos. Vestir. O Mike tá virando homem, é isso mesmo? Ah, não, Mike, que mudança de um episódio pra outro. Vamos aqui no vestiário, ó. Já não tô mais cansado, né? Agora eu só tô com dor. Né? Sentindo dor e é uma dor leve agora, tá? Não é mais uma dor realmente que vai me arregaçar. Ok, botas militares, mais botas, mais roupas, não tem nada de interessante. Eu queria o restante do uniforme de bombeiro. Lá fora eu vou encontrar com certeza. Tem zumbi lá fora? Tem 4 lá fora. Ó, vou abrir a janela e vou fazer aquilo que eu falei pra vocês, ó. Eu vou pegar uma dessas roupas, acho que é meia dá, né? Meia, fazer um lençol aqui de corda, ó. E agora eu vou colocar ele aqui, ó. Não, acho que eu preciso de 2, né? É, eu preciso de 2 lençóis e um prego. É isso. Faz aqui mais um lençol. Com essa camisa aqui de bombeiro. Aí, e agora sim. Consigo adicionar aqui uma corda. Olha lá, ó. E agora eu consigo descer, ó. É só apertar o botão correto. Tá, pra não ter erro, clica com o botão direito. E passar através, ó. Olha lá, ó. Tá, eu tenho uma descida garantida aqui. Os zumbis me viram. Esse aqui me viu? Viu. Deixa eu ativar o modo de procura aqui. Aí, boa. Vou ficar assim que aí eu tenho visão se os outros estão me vendo também, ó. Toma. Só um pra cair. E um pra matar. Ih, foi 2. 3. Aê, pô. Já passou a dor, então eu já tô numa situação boa pro combate, né? Já tô no esquema. Só vem, filho. Aumentou alguma skill minha, que eu não posso ver agora o que que é. Aí, Mike, tô ofegante de novo, né? Não é bom, isso não é bom. Né? Agora eu tô com muitos debuffs, ó. Dor intensa, úmido, ofegante, quente. Então, é melhor evitar o combate. Tá? Vai lá pra dentro, descansa. Tem mais zumbi aqui? É que a dor intensa foi da segunda bateria de exercício, né? Da que eu fiz na parte da manhã. Deve ser isso. Acho que é isso mesmo. Tem algum zumbi aqui? Eu queria alguém com a uniforme de bombeiro. Ali não tem. Ali não tem. Tem mais 2 zumbi ali embaixo. Tá bem tranquilo aqui em volta, né? Tô achando até estranho, viu? Aumentei mais um skill de alguma coisa. Furtividade. Dá um rolê aqui. 3h30 da tarde. Dor intensa, esse zumbi me viu. Vou dar uma olhada naquela ambulância ali. Vem, toma, vem. Toma. Vem. Toma. Tô com muita dor, mano. Eu tô muito fraco, Ninguém me viu? Aparentemente ninguém me viu. Tô safe ainda. 3h40 da tarde. Tem zumbi pra cá? Tem um ali. Tem carro na rua. Vamos ver se esse carro aqui tá... Shhh, tô cansado já, fatigado. Vamos abrir aqui o porta-mala. Tá vazio. Viatura. Porta-mala. A calça, uma bota e um kit de primeiros socorros. Com um band-aid, bandagem, desinfetante e uma tesoura de sutura. Tá aberto o carro? Trancado. Esse tá aberto. Apertar o Z aqui pra mudar o assento, ó. Pra ir pro banco do motorista. O que que tem aqui no porta-luva? A chave do carro. Puxa pra cá. Nice, agora eu tenho a chave desse carro. Eu vou dar uma ligada nele. Deixa eu clicar aqui, ó. Coloquei a chave. Vamos ligar o carro, ver se ele funciona. Eu acho que ele não funciona, a bateria, né? Não vai ligar não, tá zoado, tá bichado. Deixa eu dar uma olhada como é que tá o motor dele. Eu tô aqui me matando aqui, deixa eu abrir aqui o capô dele. Vamos ver, Maike mecânico, 57%. Motor... Ah, o motor tá bom, pô. Mas a condição geral do carro não tá tão boa assim não. Sabia? Vem, vem. Vem, malandrão. Tá pensando o quê, rapaz? Vamos limpar aqui a área em volta. Tá ótimo pra fazer uma limpeza aqui, hein? Perfeito. Pode vir os dois de uma vez? Não tenho medo. Toma. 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 Como eu falei, né? Força diminuída por debuffs. Pisa em cima desse e mata esse. Mata. Oxe, é no outro que é pra mirar, tio. Você tá maluco? Nice. Mike tá bem, né? Tô estranhando, viu? Beleza, 4h40. Já tá bom já, né? Voltar lá pra dentro, comer alguma coisa. Apesar que eu acho que eu não tenho o que comer aqui no quartel, mano. Acho que eu tenho que voltar pra casa. É, tinha uma lata, não lembro se tinha comida lá dentro. Agora eu não lembro. Beleza, vai pra dentro, Mike. Fecha aí. Aqui dentro eu já posso andar em pé mais tranquilo, né? Aqui dentro... Ah, eu não vasculhei essas prateleiras aqui, ó. Metal... Ou vasculhei? Bateria de carro esportivo e uma pá. Pá de neve. Ou eu vasculhei isso aqui, não lembro. Mas se eu não tivesse achado o machado, com certeza eu estaria com essa pá de neve. Eu não limpei a parte de baixo aqui, né? Mas já é 5 da tarde, mano. Subir aqui. Vamos dar uma... Fechar todas essas portas. Dar uma geral aqui no Mike agora. Tá cansado já. É... Encher a garrafa d'água. Muito importante. Se hidratar. Bebe aqui. É... Vamos lavar... Se lavar. Acelera. Lavar todas as roupas. Beleza. Tá bocejando já. O Mike. O que eu tenho pra comer aqui? Tem um alho poró. Melhor que nada. Beleza. Dá pra tomar uma breja antes de dormir, hein, mano? Por que não, né? Vai diminuir minha dor, vai fazer eu dormir tranquilo, igual um bebê. Então já tomo uma breja aí enquanto assiste o programa. Vamos lá. Ele vai ficar meio que bebinho, tá? Aí, pô, tomou uma breja, ficou ali ok, sentindo um pouquinho de dor, pá, mas tá tranquilo. Vamos aproveitar pra desequipar o machado. Dá pra fazer mais uns exercíciozinhos? Pô, não custa nada, né? Fazer aquele min-maxzinho aqui. Deixa eu tirar aqui as roupas, joga no chão. Armadilhas. Tem, dá pra fazer 20 minutinhos de exercício. O que, eu tenho que fazer aqui? Regularidade. Agachamento tá bom. Eu não fiz abdominal ainda, ó. Então, vamos lá. 20 minutinhos de abdominal. Vai. Olha, olha. Fatigou de novo. Tá ofegante. E estou dormindo em pé. Isso é ruim. Né? Vamos equipar as roupas de volta. Aí nós estamos no estágio máximo do sono. Vestir. Tá vendo? Vermelhão, ó. Estamos no estágio máximo do sono. Todo equipado. Comi. Bebi. O que, tinha aqui? Não vi? Café. Beleza. Tô limpinho. Comi, tô tranquilo, tô sem dor. Só tô cansado, né? E dormindo em pé. Então, fecha a porta. Agora eu não lembro se eu preciso tirar o machado das costas ou se ele não pode estar só na... Ah, gritei. Uma besta mesmo, né? Dormir. Nice. Olha lá, perdeu já o estado de cansado. Eu escutei tiros, hein? Alguém deu tiros lá fora. O meu relógio tá pra despertar 5 e pouco. E eu tô suando. Ó, o relógio não despertou. Então eu vou desligar ele agora. Tá? Porque ele vai despertar 5h40. Acordamos 100%. Sem dor, tranquilão. Nossa, eu fui abrir a porta e me tranquei pra dentro. Deixa eu conferir se tem alguém aqui. Ninguém entrou. Chuveiros. Tem ninguém no chuveiro. Tem ninguém no chuveiro. Beleza. Tamo safe. 5h20 da manhã. O que, eu preciso? Eu preciso de comida, né? Preciso de comida, porque não tem comida aqui. Deixa eu ver aqui. Desinfetante. Bebe essa água aí, enche sua garrafa. Eu fiquei com a garrafa vazia na mão. Dá pra fazer molotov depois, mas agora não é hora de pensar nisso não. Aqui não tem nada. Ah, cereal, pô. Aqui, ó. Bastante caloria e é bem leve, tá? Ele pesa 200 gramas só. Ele dá 40 de fome, só que ele engorda muito. E o Mike precisa engordar. Vou comer essa bolachinha aqui, que já tá aqui na mão. Né? O Mike, ele precisa engordar, ó. Ele tá com 65 quilos. Vamos comer aqui metade desse... Metade é muito? Metade desse cereal. Vamos ver como é que vai ficar aqui o peso dele. Se vai subir pra 2 setinhas. Ó, não subiu. Mas ficou satisfeito. Fica com esse cereal na mão, né? Ele ajuda bastante aí. 5h50 da manhã. Vai dar pra assistir... Ah, tem bastante coisa pra comer aqui ainda, pô. Tem um refrigerante. Refrigerante também diminui a fome. Beleza, tá tranquilo. Eu tenho o cereal na mão. Vai dar pra ir pra delegacia no próximo episódio, hein? Que esse aqui agora a gente vai finalizar... assistindo o programinha e fazendo uns exercícios brabo. Vamos lá, tira a roupa. Pra não suar tudo a roupa aí. Acelerou. Nice. Culinária subindo. Vamos escolher aqui o nosso exercício. Que vai ser flexão. Agachamento tá bom, abdominal. Burpee. Ó, eu perdi a regularidade do burpee, ó. Então, faz um burpee aí, mano. Tem que te desequipar a arma, né? Pera aí que o jogo deu uma bugada aqui, que eu tô com um machado na mão e um nas costas. Tá acontecendo? Ih, mano, acho que deu uma bugada aqui. Pera aí. Remover machado das costas. Acho que tá contando como eu tô fazendo o exercício. Eu tô com essa leve impressão. Deu uma bugada visual aqui. Já tem que bugar o jogo já, né? Tava bom demais pra ser verdade. Beleza. Vamos finalizar esse episódio por aqui. Próximo episódio, provavelmente, nós vamos dar um rolê na delegacia, né? Vamos tentar nos equipar aí. E talvez encontrar uma mochila lá, né? Maike tá indo bem. Vou terminar esse episódio peladão, com um machado na mão e um nas costas. Não me perguntem como. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Senta aí, Maike. Falou. Watching it end again and again.